quem não me conhece, eu sou a Lola, superstar das novelinhas do Inscreva-se Kids. Então chega de embromação e vamos pro episódio! Mas antes, você já sabe, já deixa seu like. E se ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva já! Ai não, tá louco, não tô podendo com essa barriga vazia não, vou ligar pra Berenice. Tá hora que eu resolvi entrar nessa dieta, fala sério. Vai Berenice, atende. Ai, Berenice, atende. Alô? Alô Berenice, eu não tô me aguentando, fiota. Ai não, tá louco, essa dieta maluca que você me passou é pior do que ficar de castigo por uns 100 anos. Aff, eu sei, miga. Mas fé em Deus e força na peruca. Se uma ajudar a outra, Lolita, a gente consegue chegar com essa dieta até o final. Mas Berenice, é ovo no café da manhã, é ovo no almoço, é ovo no lanche da tarde, é ovo no lanche da noite, é ovo na janta, é ovo, é ovo, é ovo, é ovo, é ovo, é ovo, é ovo. Nessa dieta só tem ovo. Ah, mas você tem que pensar grande, né, Lolita? Pensa num verão bem maravilhoso. Agora, imagina, fiota, focalize, hein? Nós vamos estar com corpício que nem o da Gisele Bündchen. Já imaginou isso? A Gisele é? Tá bom, peraí, deixa eu imaginar. Cruzes! Lola! Hã? Cruzes! Lola! Hã? Credo! Ai! Acalma, Lola! Acalma! Não, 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 não! Tudo que eu vejo tem cara de ovo! Não! Isso não pode ser! Não! Então chega! Basta! Preciso de sanidade! É isso que eu preciso! Um McDonald's bem suculento! Uma batata frita quentinha! Um belo refrigerante! E deixa eu ver! E um milkshake! Bem gelado! Bem gordelícia! É isso! O Mac! Alô? Alô, Lola? Lola, não se atreve, hein, Lola? Lola! Ai, meu Deus do céu! Lola! Mac! 2 hambúrgueres, alface, queijo molho especial, cebola, picles num pão com gergelim. É Big Mac, Big Mac. Mac! Seja bem-vindo ao McDonald's, como eu posso te ajudar? Eu só quero me afundar na gordice! Gordice! Bom, nesse caso, então, eu posso te oferecer o nosso número 1. É pão, carne e queijo acompanhando um suco diet. Não! Que mané suco diet o quê? Anota aí! Eu quero 2 hambúrgueres, alface, queijo, molho especial, cebola e picles num pão com gergelim. Ah, claro! Sim, agora eu me lembro. Como na musiquinha da propaganda. Vejamos. 2 hambúrgueres, alface, queijo, molho especial, cebola, picles num pão com gergelim. É Big Mac. Isso mesmo! Mais rápido! Fome! Entendo, mas infelizmente estamos com falta deste número. Que tal um pão integral com queijo cottage e 2 ovos fritos ao meio? Não! Ovo não! Eu quero bacon! Eu quero pão gordo! Eu quero maionese! Entendo, senhora, mas maionese é feita de ovo.
Eu mereço, eu mereço, eu mereço. Ai, faz o seguinte então. Me envia o milkshake mais gostoso, mais poderoso, mais gigante que você tiver aí. Ok. Sugiro então o de ovo maltine. É delicioso. Ovo não! Ovo não! Ovo não! Ok, então. Mais um real batata grande. Batata? Eu ouvi batata? Mas é batata de verdade? Batata crocante? Batata bem quentinha? Quero! Sim, elas eram. Mas infelizmente também estamos em falta. Aceita ovo frito? Também é bem quentinho e crocante. Ai, o que que eu não faço pra te manter na linha, Lolita? Um ovo, 2 ovos, 3 ovos, assim. Ai, tchau! E se você gostou desse episódio, já deixa um like aqui. Tchau, até a próxima!